Oh, sim, e como é que vocês fazem pra, tipo, organizar? Porque eu sei que a Camila grava com uma galera, e aí essa galera, igual, tipo, você que também começou com ela, e aí vocês vão crescendo e criando seus próprios canais. Sim. E aí como é que faz? Tipo, agora é hora de gravar pra Camila, agora é hora de gravar pra você, agora é hora de gravar. É assim? É, não. Quando a gente grava com ela, é pra ela, entendeu? Aliás, eu não sei hoje, porque na época, né, que a gente gravava junto, era assim. A gente pegava, passava o dia lá gravando pro canal dela, e depois cada um chegava na sua casa e gravava o seu. Ah, Entendeu? entendi. Mas Achei que hoje vocês em criavam dia, tudo. não, não. Lá a gente vai e grava no canal dela. Entendi. Mas É, hoje Camila, em dia. egoísta, velho. Vai dividir o negócio, os vídeos com o povo. Brincadeira, Não. amiga, te amo, saudades. A Camila tem que vir É. aqui, É inclusive. verdade, ela é É, eu muito, falei com muito ela. gente boa. E tipo, mas é muito legal, porque é sempre uma experiência legal, é sempre engraçado também. E é aquela coisa, experiência que só o YouTube te dá. Porque, tipo, tem vários vídeos que você faz lá, mas na vida real você não faria isso. Que é Sim. tipo, passar 24 horas no shopping, essas Era coisas assim. combinado? Fala pra mim. Não, é combinado. É combinado. Todos os vídeos são, porque você tem que combinar com o dono, né? Com o Nenhum é shopping? invadido. É, Sim. nenhum é invadido, não. A gente sempre tem a autorização. É, mas aí fica o tempo inteiro, entendeu? Lá. Fica até cansar, minha filha. 24 horas até cansar. Você fez isso? Sabe um que eu assisti de uma casa mal-assombrada? Você tava nesse? Tava! Que casa era Nossa, gente, aquela, é muito legal. gente? Eu acho que era a casa do pai dela. Eu amava Que vídeo ótimo. assim. Era. Casa do Amiga, pai assombrada. Mas era uma casa bem mal-assombrada. Não, era uma fazenda, se eu não me engano. Era Então, era muito assim. pesado. Sério, eu fiquei com muito medo. Dá Mas medo rolou mesmo. algo assim estranho ou não? Ah, sabe aquele clima pesado? A casa já não tinha Sim. luz. E tinha que ficar dentro dela, ninguém conseguiu dormir dentro dela direito. Tinha que ir pro carro pra ficar. Vocês ficaram 24 horas nessa casa. De dia tava tudo certo. Mas quando foi de noite, tava tudo certo pra dar errado. Os bichos, né? É, os Aquelas. barulhos! Nossa! Amei, ela me tá no Eu não sei que bicho é esse, mas ok. Mas tinha um bicho lá! É uma mistura de vários.